Olá pessoal, neste vídeo vamos viajar virtualmente para a África do Sul e descobrir a sua riqueza cultural e natural. A África do Sul é um país que tem uma história marcada pelo apartheid, mas também é conhecido pelas suas belezas naturais, como a Table Mountain e o Parque Nacional Kruger, além de uma diversidade cultural que encanta visitantes de todo o mundo. Então, prepare-se para conhecer um pouco mais sobre esse país fascinante. A história da África do Sul é marcada por uma série de acontecimentos importantes que moldaram o país até os dias de hoje. O povo sul-africano é composto por uma mistura de diferentes etnias, incluindo africanos negros, brancos europeus, asiáticos e mestiços. O período colonial na África do Sul começou no século XVII, com a chegada dos holandeses, que fundaram a cidade do Cabo em 1652. A partir do século XIX, a região foi disputada pelos britânicos e pelos boeres, descendentes dos holandeses, que se estabeleceram no interior do país. Em 1948, o Partido Nacionalista, que defendia a segregação racial, conhecida como apartheid, venceu as eleições e implementou um regime de discriminação racial que durou até 1994. Durante esse período, os negros foram submetidos a uma série de leis segregacionistas que os impediam de participar plenamente da vida política e social do país, além de serem privados de muitos direitos civis. A luta contra o apartheid mobilizou diversos grupos, incluindo o Congresso Nacional Africano, liderado por Nelson Mandela, que foi preso por mais de 27 anos antes de ser libertado em 1990. Em 1994, após anos de pressão internacional e luta interna, foi realizada a primeira eleição multirracial do país, com a vitória do Congresso Nacional Africano e a eleição de Nelson Mandela como o primeiro presidente negro da África do Sul. Atualmente, a África do Sul é considerada uma das economias mais desenvolvidas do continente africano e uma população de cerca de 60 milhões de habitantes. A sua diversidade cultural e natural é um dos principais atrativos para os visitantes, que podem explorar as suas muitas atrações turísticas e se encantar com a sua rica história e cultura. Começamos nossa viagem pela cidade do Cabo, uma das cidades mais vibrantes da África do Sul. Localizada na ponta sudoeste do país, é a capital legislativa e a segunda cidade mais populosa do país, com uma população de mais de 4 milhões de habitantes em sua região metropolitana. Fundada pelos holandeses em 1652, a cidade é famosa por sua beleza natural, com a Table Mountain, uma das 7 maravilhas naturais do mundo, como seu principal cartão postal. Além disso, a cidade é cercada por praias incríveis, como Kempis Bay, Clifton e Landudno, que atraem turistas de todo o mundo. A cidade do Cabo também é conhecida por sua rica história e cultura. A cidade abriga muitos monumentos e museus que contam a história do país, como o Castle of Good Hope, um dos mais antigos prédios da África do Sul, e o District 6 Museum, que preserva a memória do bairro multirracial que foi demolido durante o apartheid. A cidade também é um centro de arte e cultura, com muitos festivais e eventos durante todo o ano, como o Cape Town International Jazz Festival, o Cape Town Fringe Festival e o Design Indaba. A gastronomia é outro ponto forte da cidade, com uma cena culinária vibrante e diversificada, que reflete a rica mistura de culturas que compõem a África do Sul. Em resumo, a cidade do Cabo é um destino imperdível para quem visita a África do Sul. Com sua beleza natural, rica história e cultura, gastronomia diversificada e vibrante cena cultural, é um lugar que cativa e encanta os visitantes de todo o mundo. Joanesburgo, também conhecida como Joanesburgo ou Joburgo, é a maior cidade da África do Sul e desempenha um papel crucial no cenário político, econômico e cultural do país. Localizada na província de Gauteng, no Planalto Igelde, é uma cidade vibrante e cosmopolita, com uma população de mais de 5 milhões de habitantes. A cidade tem uma história interessante, sendo fundada em 1886 após a descoberta de ouro na região. Esse evento desencadeou uma corrida do ouro e levou a um rápido crescimento da cidade. Joanesburgo se tornou um importante centro econômico e atraiu uma grande quantidade de imigrantes em busca de oportunidades de trabalho. Hoje em dia, Joanesburgo é um centro financeiro e de negócios de destaque na África. É sede de muitas empresas multinacionais,
bancos e instituições financeiras, além de ser um importante hub de transporte, com o Aeroporto Internacional OR Tambo sendo um dos mais movimentados do continente. A cidade possui uma rica diversidade cultural, com pessoas de diferentes origens étnicas e nacionalidades. Isso se reflete na vida cotidiana, na culinária e nas tradições culturais da cidade. Joanesburgo é conhecida por sua cena artística e cultural vibrante, com teatros, galerias de arte, museus e festivais que celebram a criatividade local. Um dos marcos mais emblemáticos de Joanesburgo é o bairro de Soweto, South-Western Townships, que desempenhou um papel fundamental na luta contra o apartheid. É um local onde visitantes podem aprender sobre a história e a cultura da população negra da África do Sul, incluindo a casa de Nelson Mandela, que se tornou um museu. O Parque Nacional Kruger é uma das joias naturais da África do Sul e um dos destinos mais populares para os amantes da vida selvagem. Localizado no nordeste do país, na província de Mpumalanga e de Limpopo, o parque abrange uma área de aproximadamente 20.000 km², tornando-se uma das maiores reservas de vida selvagem da África. Fundado em 1898, o Parque Nacional Kruger é conhecido por sua incrível diversidade de animais e paisagens deslumbrantes. Abriga mais de 140 espécies de mamíferos, incluindo os famosos o Big Five, ou leões, leopardos, elefantes, rinocerontes e búfalos, além de uma variedade de outros animais como girafas, zebras, hipopótamos, chitas e muitos outros. A paisagem do parque varia desde vastas planícies abertas até florestas densas e rios sinuosos. Há também uma grande diversidade de aves, com mais de 500 espécies registradas, tornando o Kruger um paraíso para observadores de aves. Os visitantes do Parque Nacional Kruger têm a oportunidade de explorar a vida selvagem através de safaris, tanto em veículos 4x4 quanto a pé, guiados por rangers experientes. Existem também várias opções de acomodação, desde acampamentos simples até lodges de luxo, para atender às preferências e orçamentos dos visitantes. Além da rica fauna, o Parque Nacional Kruger também é um importante centro de preservação e pesquisa. O parque está empenhado na conservação da vida selvagem e trabalha para proteger espécies ameaçadas, especialmente rinocerontes, que são alvo de caça furtiva devido ao comércio ilegal de seus chifres. Em resumo, o Parque Nacional Kruger oferece uma experiência inesquecível para os amantes da natureza e da vida selvagem. Com sua vasta extensão, diversidade animal e paisagens deslumbrantes, é um destino obrigatório para quem visita a África do Sul em busca de aventura e contato próximo com a fauna africana. O Parque Nacional dos Elefantes de Ado é uma reserva de vida selvagem localizada na província do Cabo Oriental, na África do Sul. O parque é uma extensão fascinante da rica diversidade de vida selvagem da África do Sul, complementando a experiência oferecida pelo Parque Nacional Kruger. Ado Elephant Park foi originalmente estabelecido em 1931 para proteger os últimos 11 elefantes sobreviventes da região de Ado. Desde então, o parque cresceu e se tornou uma das maiores reservas de elefantes do mundo, abrigando agora mais de 600 desses majestosos animais. Além dos elefantes, o parque é o lar de uma variedade de outras espécies de animais, incluindo búfalos, rinocerontes, leões, leopardos, hienas, girafas, zebras e muitas espécies de aves. A diversidade de fauna e flora faz do Parque Nacional dos Elefantes de Ado um destino imperdível para os amantes da vida selvagem. A ligação entre o Parque Nacional Kruger e o Parque Nacional dos Elefantes de Ado é notável, pois ambos são destinos icônicos para a observação de animais selvagens na África do Sul. Enquanto o Kruger é conhecido por sua extensão vasta e sua diversidade animal, Ado é famoso por sua população de elefantes e por oferecer a oportunidade de ter um encontro único com essas criaturas magníficas. Para os visitantes que já exploraram o Kruger e desejam vivenciar uma experiência complementar, uma visita ao Parque Nacional dos Elefantes de Ado é altamente recomendada. A oportunidade de observar os elefantes em seu habitat natural, interagindo uns com os outros, é verdadeiramente fascinante e enriquecedora. A conexão entre esses dois parques nacionais da África do Sul é um exemplo do compromisso do país em proteger sua rica vida selvagem e oferecer aos visitantes a chance de explorar e apreciar a beleza natural da região.
Ambos os parques desempenham um papel importante na conservação da vida selvagem e na promoção do turismo sustentável. Em resumo, o Parque Nacional dos Elefantes de Ado é um destino imperdível para os amantes da vida selvagem, especialmente para aqueles que já tiveram a oportunidade de visitar o Parque Nacional Kruger. O Cabo da Boa Esperança, localizado na província do Cabo Ocidental, na África do Sul, é um dos pontos mais lindos e históricos do país. Situado na extremidade sudoeste da Península do Cabo, onde os oceanos Atlântico e Índico se encontram, o Cabo é conhecido por sua beleza natural deslumbrante e por sua importância histórica como uma rota marítima crucial. O Cabo da Boa Esperança foi descoberto pelos exploradores portugueses no século XV, durante a Era dos Descobrimentos. A área ganhou esse nome devido às esperanças de que, ao contornar o cabo, os navegadores encontrariam uma rota marítima mais curta para o Oceano Índico, abrindo caminho para o comércio com o Oriente. A paisagem do Cabo da Boa Esperança é caracterizada por penhascos dramáticos, formações rochosas impressionantes e vastas extensões de vegetação fynbos, um tipo de vegetação exclusivo da região. A fauna local inclui babuínos, aves marinhas, antílopes e várias espécies de animais marinhos, como baleias e golfinhos. Uma das atrações mais populares do Cabo da Boa Esperança é o Parque Nacional da Península do Cabo, que abrange a área e oferece trilhas para caminhadas, observação de animais selvagens e vistas panorâmicas deslumbrantes. Os visitantes podem explorar a reserva natural do Cabo da Boa Esperança, admirar a paisagem ao longo das trilhas e chegar ao famoso farol do Cabo da Boa Esperança, que é um dos principais marcos do local. Além de sua beleza natural, o Cabo da Boa Esperança também possui uma rica história marítima. Durante séculos, a área foi desafiadora para os navegadores devido às suas correntes oceânicas turbulentas e aos fortes ventos. O cabo ficou conhecido como um ponto perigoso no caminho para a Índia e foi palco de inúmeros naufrágios. Hoje em dia, o farol no topo do cabo serve como um lembrete dessa história marítima. O Cabo da Boa Esperança é um destino turístico muito popular, tanto para visitantes locais quanto internacionais, que são atraídos pela sua beleza cênica, sua importância histórica e a oportunidade de estar em um local que marca a interseção de dois oceanos. É um lugar que desperta o espírito de exploração e aventura, proporcionando uma experiência memorável para todos os que o visitam. A África do Sul é abençoada com uma costa deslumbrante, repleta de praias pitorescas e diversas. Com sua localização entre os oceanos Atlântico e Índico, o país oferece uma variedade de opções para os amantes do sol, mar e areia. A cidade do Cabo, em particular, é conhecida por suas belas praias. A praia de Kempis Bay é uma das mais famosas, com suas areias douradas, águas cristalinas e pano de fundo espetacular da Table Mountain. É um local popular para banhos de sol, piqueniques e desfrutar dos cafés e restaurantes à beira-mar. Outra praia popular na cidade do Cabo é Clifton Beach, que é composta por 4 enseadas protegidas do vento. Cada uma das praias de Clifton tem seu próprio charme e atrai uma mistura diversificada de banhistas, desde famílias a jovens e turistas internacionais. Plettenberg Bay, na Rota Jardim, é outra área conhecida por suas praias deslumbrantes. A praia de Robberg é um destaque, com sua paisagem intocada e falésias dramáticas. É um ótimo local para caminhar, observar golfinhos e baleias e desfrutar das águas refrescantes do oceano. Na província de KwaZulu-Natal, a cidade de Durban oferece algumas das praias mais populares da África do Sul. A praia de Golden Mile é uma extensão de 4 km de areia dourada, com uma atmosfera vibrante, perfeita para nadar, surfar e desfrutar das atividades à beira-mar. Ao longo da costa oriental da África do Sul, na província de Eastern Cape, encontramos a cidade costeira de Port Elizabeth, conhecida por suas praias ensolaradas. A praia de Obi, em particular, é um local popular para banhistas, surfistas e amantes de esportes aquáticos. Além dessas praias populares, existem muitas outras ao longo da costa da África do Sul, cada uma com sua própria beleza e características únicas. Algumas oferecem águas calmas e perfeitas para mergulho, enquanto outras são ideais para surfistas que procuram ondas emocionantes.
É importante ressaltar que, ao visitar as praias da África do Sul, é essencial estar ciente das condições e seguir as precauções de segurança, como estar atento às bandeiras de alerta e seguir as orientações dos salva-vidas. Em resumo, a África do Sul é um paraíso para os amantes de praia, com uma variedade de praias deslumbrantes ao longo de sua costa. Das praias deslumbrantes da cidade do Cabo às praias ensolaradas de Durban e além, há opções para todos os gostos. Desfrutar das praias da África do Sul é uma experiência relaxante e revigorante que certamente deixará lembranças inesquecíveis. E assim concluímos nosso emocionante tour pela África do Sul, um país de paisagens deslumbrantes, história fascinante e uma rica diversidade cultural. Das majestosas montanhas da cidade do Cabo aos vibrantes safaris do Parque Nacional Kruger, das praias ensolaradas à emoção de explorar as cidades vibrantes como Joanesburgo, a África do Sul é um destino que cativa e encanta. Espero que você tenha apreciado esse passeio virtual por esse país incrível, cheio de aventuras e experiências únicas. Se você gostou do vídeo e deseja continuar explorando destinos fascinantes ao redor do mundo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar as notificações para não perder nenhum dos nossos próximos vídeos. E não se esqueça de curtir esse vídeo se ele despertou o seu desejo de conhecer a África do Sul. Compartilhe com seus amigos e familiares para que eles também possam se encantar com as belezas desse país extraordinário. Aproveite essa oportunidade de descobrir novos lugares, culturas e experiências através do nosso canal. Estamos ansiosos para levá-lo a mais aventuras emocionantes ao redor do mundo. Obrigado por nos acompanhar, e até o próximo vídeo.